Oi, pessoal, na aula de hoje vamos fazer essa calcinha para bebê em crochê, tamanho 0 a 1 mês. Confira a seguir a lista de materiais. Bem, pessoal, para fazer a nossa calcinha, eu usei um novelo da linha Anne. Usei aqui a cor branca. Você pode variar bastante aí, porque a tabela de cores da Anne é bem completa. Então, nós temos muitas cores. Aqui, nós lembrando que estamos trabalhando o tamanho recém-nascido a 1 mês. Vamos falar agora da agulha. Eu uso a agulha 1,5, porque no rótulo da Anne vem 1,75, mas como o meu ponto ele é um ponto bem solto, eu uso a 1,5, que eu acho que ajusta mais. E isso também vale para você que tem o ponto bem justo, aquele ponto bem tracionado, bem apertado. O rótulo fala 1,75, exatamente como eu pus aí na lista de materiais também. Mas você que tem aquele ponto muito apertado, pode usar a agulha número 2, porque isso dá um ajuste no ponto para o ponto ficar mais bonito e também mais fácil para você trabalhar. Eu usei aqui para enfeitar as rosinhas em fita. Você pode usar botões, lacinho, fazer as rosinhas em crochê. Então você pode brincar bastante aí com os enfeites usando bastante a sua imaginação. Eu vou usar também lastex. Aqui eu usei da cor branca, por causa da minha linha Anne, que eu usei branca, então coloquei o lastex branco. O lastex é esse elástico aqui, ó, bem fininho, que eu uso bastante em biquínis, peças infantis. A maioria das vezes eu uso ele duplo. Usei também a cola pano para aplicar as rosinhas, colar as rosinhas na calcinha. Você pode optar também por costurar, aí você vai precisar de linha e agulha de costura. Bem, pessoal, agora que nós já conferimos a lista de materiais, agulha, tudo certinho. Eu gostaria de fazer um convite para você que já assiste os meus vídeos, mas ainda não se inscreveu no meu canal do YouTube, para que você se inscreva e receba gratuitamente no seu e-mail todas as aulas que gravo. Para se inscrever é muito rápido e muito simples. Você clica nesse link que está aparecendo para você aí no vídeo e você vai diretamente para o passo a passo, onde você preenche os seus dados, clica no botão inscrever-se e pronto, você vai receber gratuitamente no seu e-mail todas as aulas que gravo semanalmente. Iniciamos a nossa calcinha fazendo um cordão com 120 correntinhas. Vamos fechar esse cordão aqui, deixando a correntinha sempre viradinha para o mesmo lado, para não torcer. E vamos fechar o cordãozinho onde vai ficar o cós da calcinha. Então, fiquei com essa parte, as 120 correntes. Agora, trabalho quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro. Pulo uma correntinha da carreira de base e na próxima faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo uma correntinha da carreira de base e na próxima faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo a correntinha da carreira de base, na próxima um ponto alto, e dessa forma vamos trabalhar em volta de toda a carreira. Carreira finalizada, primeira carreirinha. Agora vamos trabalhar três correntinhas para iniciar a segunda carreira, e no espaço de corrente eu faço um ponto alto. Sobre o ponto alto da carreira anterior, mais um ponto alto. Espaço de corrente, um ponto alto. Sobre o ponto alto, um ponto alto. Então, vamos fechar a carreirinha fazendo um ponto alto, tanto em cima do ponto quanto em cima da correntinha, fechando toda a carreira, dando a volta na carreira. E depois que eu der a volta na carreira, nós vamos voltar a trabalhar com um ponto alto e uma correntinha, um ponto alto e uma correntinha. Então, nós vamos fazer dessa forma: carreira ímpar,
Como foi a primeira carreira? É carreira aberta, trabalhando uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Então, teremos na primeira, na terceira, na quinta, na sétima e na nona carreira. As carreiras de número par serão carreiras fechadas, onde vamos fazer um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Então, na segunda, na quarta, na sexta e na oitava. E dessa forma, vamos intercalando uma carreira aberta, outra fechada, até completar nove carreiras, sempre seguindo esse mesmo esquema. Ímpar, aberta, par, fechada. Eu volto com as nove carreiras finalizadas para iniciarmos a parte de baixo da calcinha. Finalizei as nove carreiras, uma aberta, uma fechada, uma aberta, uma fechada, até completar as nove. Temos a parte de cima da nossa calcinha já finalizada. Vamos começar a parte de trás, então. Inicio aqui pelo bumbum, onde vamos trabalhar três correntinhas e vamos começar a trabalhar a carreira fechada, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base até completarmos 26 espaços, ou seja, aqui cada intervalo de correntinha. Eu considero um espaço. Então, temos um, dois, três, quatro, cinco, e vamos completando, fazendo a carreira fechada, um ponto alto para cada ponto da carreira de base, até percorrer completando 26 espaços. Volto para darmos continuidade. Finalizei a primeira carreira da parte de baixo. Da calcinha, a parte de trás. Então, agora, viro o meu trabalho e vamos trabalhar em carreiras de vai e vem, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Mas vamos começar a diminuir. Então, todo o início de carreira, nós passamos a agulha por dentro do segundo ponto. Fiquei com as duas laçadinhas, pego as duas de uma vez só. Faço mais duas correntes. Vou para o próximo ponto, trabalhando um ponto alto, e sigo por toda a carreira, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base, até chegar ao penúltimo ponto da carreira, onde paro e volto trabalhando com vocês a finalização da carreira. Diminuindo um ponto também no final, como fizemos aqui no início, já iniciando também a próxima carreira e falando das carreiras seguintes que vamos fazer. Depois eu faço algumas carreiras, volto mostrando para vocês, para que vocês possam já ir acompanhando como a calcinha vai afinando aqui na parte de trás e vamos dando assim continuidade à nossa peça. Cheguei aqui ao penúltimo ponto da carreira. Como diminuímos um ponto no início, vamos diminuir um agora no final. Então, laçada na agulha, passo a agulha pelo penúltimo ponto e passo também a agulha pelo último ponto. Fiquei com quatro laçadas na agulha. Então, todo final de carreira, vamos trabalhar dessa forma. Passo a agulha no penúltimo, passo no último. Fico com as quatro laçadas. Passo por dentro das três primeiras e depois por dentro das duas últimas. Tínhamos dois pontos, ficamos com apenas um. Viro o meu trabalho e todo início de carreira, eu já passo a agulha por dentro do segundo ponto, ficando com as duas laçadinhas. Pego as duas de uma vez só e faço mais duas correntes. Vou para o próximo ponto, trabalhando novamente um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Quando chegar ao penúltimo ponto,
Vamos também pegar os dois juntos, diminuindo um no início e um ao final de cada carreira. Ó, a gente já consegue ver como ela vai fechando aqui, como vai diminuindo. Eu vou trabalhar por mais três carreirinhas e volto novamente mostrando para vocês. Finalizei mais três carreirinhas, agora a gente já consegue ver o formato da calcinha. Agora temos cinco carreiras no total: uma, duas, três, quatro, cinco. Essas cinco carreiras trabalhamos aqui na parte de trás da calcinha, carreiras fechadas em vai e vem, um ponto alto para cada ponto da carreira de base, diminuindo um ponto no início e um ponto no final da carreira. Agora vamos mudar o esquema, trabalhando duas diminuições no início e duas no final. Então, venho, já passo a agulha por dentro do segundo ponto, fico com as duas laçadas, pego as duas e faço mais duas correntinhas. Laçada na agulha, próximo ponto, faço a metade do ponto alto e deixo na agulha. Vou para o próximo, metade do ponto alto e deixo na agulha. Pego as três laçadinhas de uma vez só. E vou trabalhar agora fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base até restarem os quatro últimos pontos da carreira, onde eu volto finalizando essa carreira e já iniciando a próxima. Aqui faltam os quatro últimos pontos da carreira. Venho no próximo ponto, faço a metade do ponto alto e deixo na agulha. Vou para o próximo, metade do ponto alto e deixo na agulha. Agora, eu pego as três laçadinhas de uma única vez. Tenho os dois últimos pontos e vamos trabalhar igual estávamos fazendo nas carreiras anteriores. Passo a laçada e já venho no último também, passando a laçadinha, fico com as quatro, pego as três primeiras e as duas últimas. Então, diminuímos aqui no final dessa carreira também dois pontos. Vou virar o meu trabalho e iniciar a próxima carreira da mesma forma, fazendo a diminuição de dois pontos no início, dois pontos no final. Eu já trabalhei uma carreira dessa forma. Vou trabalhar agora a segunda e a terceira. E depois que eu terminar a terceira, eu volto novamente mostrando para vocês, para que possamos ver como está ficando o formato da calcinha. A gente vai conseguir ver bem melhor e depois dar continuidade até terminar a parte de trás e depois iniciar a parte da frente. Bem, olha só, agora já conseguimos ver bem certinho o desenho da calcinha na parte de trás. Então, ela é bem larguinha, como as calcinhas de tecido que a gente compra. Aqui no crochê, ela não diminui de uma vez. Se a gente diminuir de uma vez, ela fica muito fina, não dá esse formato arredondadinho. Nós vamos trabalhar agora mais uma carreira para fazer a diminuição total, ir para o fundo da calcinha, onde vamos trabalhar as carreiras retas com a mesma quantidade de pontos, e depois vamos para a parte da frente. Nessa carreira, nós vamos trabalhar mais diminuições para deixar ela mais estreita com a quantidade necessária para formar o fundo da calcinha. Aqui nós temos oito carreiras percorridas até agora, fechadas. Vamos fazer a nona carreira, então, nove carreiras onde fizemos a parte aberta e fechada, circular, e agora nove na parte de trás. Viro meu trabalho, passo a agulha já no segundo ponto, pego as duas laçadinhas, faço duas correntinhas. Agora vamos trabalhar da seguinte forma: faço um, dois,
três pontos altos. No quarto ponto alto, eu faço metade do ponto alto e deixo na agulha. Vou para o próximo, metade do ponto alto e deixo na agulha. Pego os dois de uma única vez. Mais uma vez. Um, dois, três pontos altos. No quarto ponto alto, eu pego metade do ponto, faço a metade do ponto e deixo na agulha. Vou para o próximo, faço a metade do ponto alto e deixo na agulha. Pego as três laçadinhas de uma vez só. Faço um, dois, três pontos altos. No quarto ponto alto, faço metade do ponto alto e deixo na agulha. Vou para o próximo, metade do ponto alto e deixo na agulha. Pego as três laçadinhas de uma vez só. E dessa forma, eu vou percorrer até o final da carreira. Volto finalizando a carreira junto com vocês e depois vamos dar continuidade fazendo a parte de baixo da calcinha. Finalizei a carreira, viro o meu trabalho e agora vamos considerar que vamos trabalhar o fundo da calcinha. Nas próximas duas carreiras, eu ainda vou diminuir um ponto no início e um ponto no final de cada carreira. Depois, vamos seguir com mais cinco carreirinhas, trabalhando um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Então, agora, diminui um ponto no início, vou diminuir um ponto no final e vou para a próxima carreira, também diminuindo um ponto no início e um ponto no final, onde ficaremos no total com 11 carreirinhas fechadas. Finalizei as duas carreiras abaixo, diminuindo um ponto no início e um no final. Temos no total agora 11 carreiras. Vamos percorrer agora, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base por cinco carreiras, ou seja, não vamos diminuir nem no início e nem no final da carreira. Então, já inicio aqui com três correntinhas e vamos trabalhar um ponto alto para cada ponto da carreira de base até chegar ao último ponto. Cheguei ao último ponto, viro o meu trabalho e inicio novamente fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base. E dessa forma, vamos percorrer por cinco carreiras, onde ficaremos no total com 16 carreiras e vamos dar início à parte da frente da calcinha. Finalizadas cinco carreiras retas, onde fizemos um ponto alto para cada ponto da carreira de base, vamos trabalhar agora a parte da frente, aumentando um ponto no início e um no final de cada carreira. Eu inicio aqui já fazendo um aumento. Fiz as três correntinhas, volto nesse mesmo ponto, no primeiro ponto, e faço um ponto alto, contando as correntinhas como um ponto, então, olha lá, ficamos com dois altos no primeiro ponto da carreira de base. Agora, sigo fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base até chegar ao último ponto da carreira, onde também vamos aumentar um ponto. Cheguei aqui. Agora, já no último ponto da carreira de base. Nesse último ponto, nós vamos colocar dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Então, fiz um, volto no mesmo ponto e faço mais um ponto alto, para ficar com dois altos juntos no mesmo ponto. E a gente já consegue ver como vai abrindo, tanto de um lado quanto do outro. Agora, eu viro o meu trabalho e inicio a próxima carreira, onde vamos seguir o mesmo processo da carreira anterior, aumentando um ponto no início e um no final da carreira. Então, já inicio fazendo as três correntinhas, volto nesse mesmo ponto e faço mais um ponto alto. Então, fiquei com dois altos juntos no primeiro ponto.
Sigo fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base até chegar ao último ponto da carreira, onde novamente vamos trabalhar dois pontos altos juntos no último ponto da carreira, como já fizemos aqui no início. Nós vamos trabalhar dessa forma até completar seis carreiras no total. Vamos trabalhar cinco. E na sexta carreira, volto para dar o acabamento na parte da frente da calcinha. Então, olha só, estamos indo para a segunda, fazendo a segunda, fizemos a primeira, iniciamos a segunda, trabalho até completar cinco, aumentando um ponto alto no início e um no final de cada carreira. Depois das cinco completas, volto para na sexta carreira já iniciarmos o acabamento. Fiz aqui as cinco carreiras, aumentando um ponto alto no início e um no final de cada carreira. Agora vocês vão ver que eu tenho aqui marcado com outra cor de fio, tanto de um lado quanto do outro. Eu deixei aqui, ó, desde a parte fechada, onde temos a parte de trás da calcinha, eu deixei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito espaços. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito espaços. Nessa parte central, nós ficamos com 16 espaços. Então, agora nós vamos trabalhar unindo essa parte que já fizemos as cinco carreiras da parte da frente, nós vamos unir aqui nessa parte central, ó. Então, agora a sexta carreirinha é a carreirinha já da costura, da união. E olha só como a calcinha já fica com o formato certinho. Aqui eu já cortei o fio, deixando uma sobra aqui de mais ou menos uns 50, 60 centímetros. Eu vou vir aqui depois da marcação. Tenho aqui, como eu disse, os 16 espaços. Então, eu venho no ponto alto depois da marcação, sobraram os oito do lado de cá, e vou começar a trabalhar. Eu passo a agulha por dentro da parte da frente, que acabamos de fazer nas cinco carreiras, e passo a agulha no ponto alto logo após a marcação. Puxo o fio por dentro dos dois pontinhos. E agora nós vamos costurando dessa forma. Eu passo no pontinho que está aqui, passo lá na abertura de correntinhas. Puxo o fio, passo no ponto que está à frente na calcinha, agora passo no ponto alto. Uma vez é no ponto alto, outra no espaço de correntinhas. Puxo o fio, passo no ponto alto que está à frente e no espaço de correntinhas que está atrás. Então, sempre passando pelas duas carreiras. Passo pelo ponto e agora temos o ponto alto. Passo pelo ponto alto. E dessa forma, nós vamos unindo até chegar ali na outra marcação. A contagem fica certinha. E olha só como a união fica perfeita. Ele fica sem relevo nenhum, então não dá nem para saber que foi costurado aqui de tão certinho que fica. Ó, já ficou a abertura da perninha e eu vou costurar agora dessa mesma forma até chegar aqui ao outro lado. Depois nós já vamos passar o elástico tanto na parte da abertura das pernas quanto na parte do cós. Bem, aqui eu já tenho a nossa calcinha costurada. Olha só o acabamento, como eu disse para vocês. Vamos ver do avesso, ó, sem nenhum relevo também.
Fica bem bacana. Agora já podemos tirar os fios de marcação e temos a base da calcinha já prontinha. Só que nós precisamos colocar elástico, tanto na parte do cós quanto na abertura das perninhas. Eu vou usar aqui o Lastex, que é esse elástico bem fininho que você compra assim de retrós, como se fosse uma linha. Olha só aqui o branco, bem fininho, mas ele já é o suficiente para as pecinhas que são peças infantis e bebê. Eu vou usar o Lastec duplo. Então, eu medi aqui a abertura da perninha e nós temos do início ao final. Eu não preciso fazer a curvatura, posso medir reto. Então, temos aqui 10 centímetros e meio, tanto de um lado quanto do outro. Olha lá. E aqui em cima, nós temos 20 centímetros. O que eu faço então? Eu vou cortar aqui, como eu tenho na abertura da perninha, como eu tenho 10 centímetros, eu cortei. Eu vou usar o Lastex duplo, então eu usaria aqui 20 centímetros. Eu cortei 50 centímetros para ter uma sobrinha para a gente dar o nozinho. Aqui na parte de cima eu tenho 20, então 20 da parte da frente, 20 da parte de trás, daria 40. Como eu vou usar duplo, daria 80. Então, eu cortei 90 centímetros para a gente poder dar o um nozinho e ficar com o Lastex duplo. Bem, aqui o Lastex eu vou ter que amarrar, como eu disse para vocês. Depois eu deixo ele duplo, dobro ele e ele fica assim, duplo, pronto para ser aplicado. Como eu faço então? Aquele ali é uma perninha e aqui eu tenho a outra já cortadinha. E eu vou dar um nozinho. Dou mais um nozinho. Depois esse nozinho ele vai ficar por dentro da carreira de ponto baixo e a gente não consegue nem sentir. Depois que eu dei o nozinho, se você quiser, você já pode cortar aqui ou deixar para cortar no final. Então eu deixo ele duplo e já podemos começar a aplicar ele na perninha. Então eu venho aqui com a linha e agulha de costura, pego o elástico já dobrado, duplo, deixo ele duplo. E vou encostar ele aqui na minha carreira. Deixo ele junto com a carreira onde vamos trabalhar. Prendo aqui na carreirinha um ponto baixo. E já prendi junto o elástico. E eu vou trabalhar dessa forma, dois pontos baixos por cada ponto da carreira. Então, eu vou abrir na lateral do ponto, eu faço um, dois pontos baixos. Já passo lá para a próxima abertura do ponto, um, dois pontos baixos. Já vou para a próxima carreira, ó, na abertura aqui. Quando eu abro os pontos, então eu passo pela lateral do ponto alto e faço dois pontos baixos. Vou na próxima carreira, notem que o elástico está andando junto com o fio, por dentro do fio. Então, tanto de um lado quanto do outro, nós não conseguimos ver o elástico. E ele está andando ali, ó, junto com a carreira. Aqui já está presinho dentro da carreira, ó. Então, nós vamos continuar dessa forma, em volta de toda a carreirinha. Depois de trabalhar em volta de toda a carreira, aqui na parte onde nós temos a parte de cima da calcinha,
um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, eu faço um ponto baixo para cada pontinho da carreira de base. E em volta da perninha, dois baixos por carreira na lateral do ponto, sempre levando o elástico junto com o fio, como vocês estão vendo ali. Eu vou dar a volta aqui, passando em volta de toda a perninha, na outra também, e repetir também o mesmo processo no cós. Depois, nós vamos enfeitar a nossa calcinha. Já coloquei o elástico na primeira abertura da perninha, e vejam só como ele fica assim, bem elástico mesmo, fica bem franzidinho já. Agora, antes de arrematar o fio, eu inicio fazendo duas correntinhas e vamos passar uma carreirinha de acabamento. Faço duas correntinhas que eu conto como ponto baixo, já fiz mais um ponto baixo, são dois e três. No quarto ponto baixo, eu faço um ponto baixo, duas correntinhas e fecho com baixíssimo em forma de picô. Faço um, dois, três pontos baixos. No quarto ponto baixo, faço o ponto baixo, duas correntinhas e fecho com baixíssimo em forma de picô. E nós vamos trabalhar desta forma em volta de toda a carreira. Depois é só arrematar o fio. Então, a cada quatro pontos baixos, no quarto ponto baixo, eu faço duas correntinhas e fecho com baixíssimo, ficando com um pontinho picô para dar o acabamento na parte da perninha. Eu vou fazer desta forma, tanto nas perninhas quanto na parte do cós. A base da calcinha já está toda finalizada, elástico nas perninhas e elástico no cós. Agora, depois da calcinha já finalizada, todo o acabamento da base, nós vamos começar a enfeitar. Eu vou fazer a camada de babadinho. Então, volto com a linha e agulha de costura, a agulha de crochê. Nós vamos trabalhar aqui com a própria linha Anne, da mesma forma que estávamos trabalhando na base. Então, eu venho aqui, eu vou me guiar aqui, ó, pelo fundo da calcinha e vou começar a trabalhar o babadinho. Então, venho e vou prender bem na mesma direção, ó. Deixa eu colocar outra agulha aqui. Estamos aqui nessa mesma direção, porque quando eu estiver na frente da calcinha, o babadinho vai aparecer nesse pedacinho, não só no bumbum, mas vai aparecer aqui na frente também. Então, eu conto uma, duas, três carreiras vazadas. Nessa terceira, de baixo para cima, eu começo a trabalhar o babadinho. Eu passo a agulha entre um ponto alto e outro, bem ali no espaço que eu tenho do ponto na carreira de cima. Prendo um ponto baixo, faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Conto uma, duas, três e prendo com um ponto baixíssimo, formando um pontinho picô. Depois que eu prendi, eu faço duas correntinhas, pulo o ponto alto, que está a seguir e prendo no ponto que tenho da carreira anterior. Prendo com um ponto baixo, faço quatro correntinhas. Conto uma, duas, três e na terceira prendo com um ponto baixíssimo, formando um ponto picô. Faço duas correntinhas, pulo o ponto alto que tenho a seguir e venho no espaço entre um alto e outro e prendo com um ponto baixo. E nós vamos trabalhar aqui até percorrer com esse babadinho toda a parte de trás
chegando lá a parte da frente, parando exatamente na direção do fundo também. E olha só que delicadinho que fica o babadinho. Bem, eu vou fazer essa parte, volto mostrando para vocês e mostrando e falando também como nós vamos fazer a outra camada de babadinho. Bem, pessoal, já finalizei o babadinho. Olha só na parte de trás, que delicadeza. E agora eu vou fazer outra camada. Aqui na parte da frente, de um lado ao outro, eu tive a sobra de 12 espaços. Agora eu vou vir aqui, viro novamente a calcinha para mim e vou começar a trabalhar a segunda camada do babadinho. Venho na mesma direção da primeira e trabalho uma carreira para baixo, ou seja, na carreira onde eu tenho os espaços. Então, logo abaixo do babadinho, nós temos a carreira fechada. Então, bem aqui, ó, na direção do primeiro babadinho que fizemos, eu começo a trabalhar nessa carreira. Prendo um ponto baixo e vou trabalhar o babadinho da mesma forma. Faço quatro correntinhas, prendo em forma de picô na terceira, com um ponto baixíssimo, faço duas correntes, pulo o ponto alto a seguir e venho no espaço prendendo com um ponto baixo. E eu vou caminhando assim, espaço a espaço, até formar os babadinhos, como na carreira de cima. Eu vou fazer chegando lá na mesma direção também do outro lado, dando a volta em toda a parte de trás da calcinha. Volto com essa parte em crochê já finalizada, onde vamos depois só fazer a colagem dos enfeites. Bem, temos aqui a nossa peça já finalizada, os dois babadinhos prontinhos. Agora, nós vamos trabalhar só a parte da colagem enfeitando a calcinha. Eu trago aqui como sugestão as rosinhas em fita, mas você pode aí usar botões, lacinho, florzinha em crochê, enfim, o que você mais gostar, ou de acordo com o pedido também da sua cliente, se você vai fazer para vender. Eu vou usar aqui a cola pano para colar as rosinhas. Você também pode usar aí linha e agulha de costura. Aqui eu estou arrumando um plástico por dentro da calcinha, porque como eu vou colar e essa parte é vazada, pode pingar um pinguinho de cola para o outro lado e unir um lado ao outro do crochê. Então, para evitar que isso aconteça, é só colocar um plástico e fica tudo certo. Aqui eu coloco um pinguinho de cola e eu vou colocar aqui, ó, bem no início do primeiro babadinho. Do outro lado também. E agora eu vou esperar a secagem, mais ou menos umas 2 horinhas, só para deixar ele assim mais firminho, e depois vou aplicar rosinhas também na parte de trás. Já aguardei o tempo de secagem, viro o meu trabalho e agora vou distribuir aqui também na parte de trás as rosinhas, 2, 3 rosinhas. Nessa parte aqui acima. Então, aí fica ao seu critério o enfeite, colocar uma, duas ou fazer uma fileirinha. Eu aqui vou colar 3 rosinhas e depois já volto mostrando a peça finalizada. Bem, pessoal, então aqui a nossa peça já finalizada, já aguardei o tempo de secagem e olha que fofura que ficou a nossa calcinha em crochê. Lembrando que esse foi o tamanho de 0 a 1 mês, mas eu vou trabalhar para vocês gravando as aulas com todos os tamanhos, de 1 a 3, de 3 a 6, de 6 a 9, de 9 a 12 meses, para que vocês, principalmente quem faz para vender, possa atender aí os bebezinhos de
todas as idades. Bem, pessoal, e assim, esperando a secagem, já deixei a peça prontinha, eu finalizo a aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam, se gostou da aula, deixa um joinha embaixo do vídeo para a professora Simone, e você que não se inscreveu no meu canal do YouTube, se inscreva para receber todas essas novidades que gravo semanalmente no seu e-mail. E até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!